Jeffrey, bon, la manière dont l'altura et mama di bo pareja un señora que tiene una e crash y también bo pareja que de caso que está Joanne a duna nan party y mi taba ta busca bo persona me nem explicar bo pa mi por escucha di bo banda también Kiko taba ta lo que caso su de Kiko ta na mi putrabo Kiko a pasa exactamente. Well, un feliz día Elvis. Um comida de bisa tá com um amigo me parei que tá macho bom de roupa tem mas tá feliz com o outro bisa trabalhando nos casa bisa tá trabalhando um baby nós tá bisa tá para ir casa aí aqui então de repente um coisa estranha bem dali um dia viernes com onda nossa landa mainta nossa vai então ainda de comida hoje porque não vamos banhar nossa vai banhar mas que é de hora de esperar uma banha meio muito chiquito. Mas sim, eu estou escrevendo gente, eu estou mostrando com eles, eu estou trabalhando todo dia, eu estou assim. Então, eu estava indo para a minha grande escola, vim passar para ele na escola que eu estou trabalhando, na creche. Onde eu estou com essa imagem de bom. Eu não vou fazer meu trabalho de auto, que é com o Henrique. Então, depois de dias de sorte, para mim não ganhar, minha senhora não me fez uma chamada, me chamou, me disse para o Kiko, que minha mãe mesmo estava buscando dinheiro na escola. Onde eu me digo, não, sabe? É tá bom que me, tá meu pai me ora, passou já me daquele de praia ora. Então depois, eu era uma que de praia, bani dois horas nem, mas uma escola de meu telefone, lugar uma da minha senhora e a mami, para mim não escutar. Mas vira já meia hora e digo com me com a bai que auto que tem auto, um auto net, que sei, não me disse, tu net auto que cone. E digo com me ora bocava de que auto, bota bem, passei com a minha escola. Eu me digo, mas é bom, mas bem arriba as três, que a gema para, ela bem com me dá me normal. Eu estou contente, nós paramos no auto, ainda está com o freio para mim. Me disse que eu disse agora, bom, está na escola, nós estávamos, essa vergonha ainda há anos de lá na escola assim. Ela começou a rir e disse, mas gostei do auto. A noite eu vou dar um barco, né? Me disse, ok, tá bom, mas vai casa agora, hein? Lumbidando com o meu na escola, agora eu estou na escola papiando com ele. E disse que eu disse, ao é tarde, depois do trabalho, eu estou com minha mãe. Com minha velha, vai se comprar na Price Mark, dor e tem a carta de Price Mark. Me diz, ok, tá bom, chamar-me agora. E diz, como é que vai chamar-me agora? Mas chega cá, traz minha auto por lá, levando a auto, deixando a coisa que haja, para não estar de baixar, mas não queda claro. Ando de 5 horas e meia, vamos ver, mas algo estranho, que não é belme, porque normalmente eu venho sempre, está belme, 3 dias por dia, para entrar-me com a bike, me dá assim, que sei, não. Então, eu comecei a chamar, seu telefone está em terceira, me disse, não, porque está drogue muito na escola. Mas vai lá com um cachorro, dorme de um cachorro grande para essa, mas vai lá com um homem. Você sabe, isso é muito estranho, algo passei se chegando, mas comecei a chamar, chamar, e o telefone está em, mas não está com o telefone. No caso, eu estou passando de lá na escola, vamos ver uns 6 horas, 10, tem máximo, com onda, com a escola full será. Me disse, aguenta. Então, estranho, posso me chamar, minha senhora, de 5 horas e algo, normalmente essa escola acaba 6 horas.